Já de volta para falar que o Instituto de Reabilitação Luci Montoro, em São José do Rio Preto, já está no clima de carnaval, viu? Com o objetivo de proporcionar o melhor tratamento para os pacientes, o local está com oficinas para a confecção de máscaras, cortes de abadás e também bijuterias. É um momento em que a alegria do carnaval começa a colorir o país. Esse sentimento já contagiou todos aqui no Instituto de Reabilitação Luci Montoro, em Rio Preto. A instituição abriu as portas para uma iniciativa que vai além da festa. Uma oficina especial promete trazer mais cor e inclusão para os seus pacientes. O objetivo da oficina é preparar, é um pré para o carnaval que vai acontecer no dia 9, lá no recinto de exposições, em conjunto com o OBA. Então aqui a gente estimula os pacientes a elaborarem os abadás, as máscaras, como um princípio, aí, um início das atividades pré-carnavais. Com o objetivo de oferecer tratamento de reabilitação, as oficinas são mais do que uma atividade. Representam uma etapa importante no tratamento dos pacientes. Eles aprendem como melhorar as habilidades motoras e quanto se divertem. A oficina vai trabalhar a socialização, aqui também a gente consegue trabalhar a coordenação motora, que eles estão fazendo atividades de coordenação motora fina, como pregar, decorar os abadás, as máscaras e também de autoestima. Porque eles ficam muito felizes em realizar essas atividades. E com iniciativas como essa, o carnaval se transforma em uma festa repleta de inclusão, evidenciando seu papel como um lugar de pertencimento e expressão para todos. Já é o segundo ano consecutivo que eu participo do Carnaval Luci Montoro e para mim é uma satisfação estar representando todos os PCD. E quem disse que o carnaval não se destaca também como uma ferramenta de inclusão social? A verdadeira beleza da festa pode estar na capacidade de reunir pessoas e celebrar juntas, sem distinção. Todas as pessoas podem participar de qualquer tipo de festa e não é porque elas têm uma perda de uma função, seja ela motora, seja ela cognitiva, que vem de outras instituições também, pacientes, mas que todos têm condição e têm direito de participar da sociedade em si, não só da parte de reabilitação, mas a parte social também.